No grupo D temos Brasil, Colômbia, Paraguai e Costa Rica. E aí eu coloquei um tópico para a gente falar um pouco sobre a Colômbia, que está na terceira posição nesse momento de pausa das eliminatórias para a Copa do Mundo, né? São três vitórias e três empates. É um time com comando técnico recente, do Néstor Lourenço, argentino, 58 anos. Foi zagueiro, já chegou a trabalhar como auxiliar na própria seleção da Colômbia, mas nunca tinha. É, nunca teve um trabalho como treinador assim, longe, em, em nenhum lugar. Ficou fora da última Copa do Mundo, o que fez com que a equipe precisasse passar por uma grande reformulação. São mais de 20 jogos que, que não perde. Esse ano já ganhou da Espanha, já teve aquele amistoso contra. Já teve o jogo da, das eliminatórias contra o Brasil, que ganhou também. Eu vejo a seleção colombiana que recentemente chamou atenção pela goleada nos Estados Unidos. Não sei, não sei nem por que, que as pessoas ficaram falando tanto sobre isso, mas beleza. Mas uma seleção cheia de alternativas. Fred, é, é isso que você falou do Uruguai. A seleção da Colômbia também me parece ter hoje. E vale muito a Copa América para a Colômbia também. Vale, né? E aí uma coisa interessante: quando a gente coloca. Vamos dizer que Brasil, Argentina e Uruguai estão num patamar um pouquinho. Acima, hum. historicamente e tudo mais, beleza? Beleza. Nesse segundo, na segunda prateleira, que é Colômbia, Paraguai, Chile e Peru, vamos dizer, hum, a Colômbia é melhor. Então, yeah. A Colômbia ela pode ser considerada tipo a quarta força Sim. com uma gana maior para conquistar é. Esse título, ou para pelo menos fazer uma campanha decente. Os fatores que eu falei do Uruguai, como você disse, valem para a Colômbia também. Está aí Luiz Dias, né? Está aí Luiz Dias. Para ficar nesse exemplo. É, tem o Rames, né? Que é um Rames na seleção e é um Rames fora da seleção. É. Pode ser importante. Mas é um, é um potencial de, de crescimento muito grande. Também acho. Então é, um, é, um, é uma seleção assim como o Uruguai também, uma outra, uma outra, semelhança. Não é uma seleção envelhecida, muito pelo contrário. É uma seleção com potencial, é uma seleção que tá ganhando identidade, é uma seleção para mim vai para a Copa do Mundo. É uma seleção que não tem medo de camisa grande. Então tá aí um ótimo desafio para pro Dorival nesse grupo. E aí quer saber tudo sobre a Copa América 2024? Então assista o episódio 135 do Rotas da Bola completo no nosso canal youtubecom barra Acesse a playlist do Rotas e também acompanhe outros episódios com tudo do futebol internacional. Até a próxima.